Agora, já são 142 famílias cadastradas. A primeira pergunta que é feita para a família é se ela tem ou não para onde ir. A maior parte tem para onde ir, vai para casa de parentes ou para casa de amigos. Quem declara que não tem para onde ir é encaminhado imediatamente para os acolhimentos da Secretaria de Assistência Social. Duas famílias só declararam não ter para onde ir e estão acolhidas. A providência é cesta básica, colchão, cobertores, kits de higiene, lençol, toalha, enfim, os itens de primeira necessidade. Nós estamos aqui hoje no Centro da Juventude acolhendo ainda aquelas pessoas que não fizeram cadastro ou têm alguma dúvida. As doações podem ser feitas no Fundo Social de Solidariedade.